De Natal pra você, né, mano? Ah, presente dele? Você quer pegar? Mulher, valeu, tá precisando. De Natal aí, galera. De Natal. Como foi? Assim foi o Natal, galera. Vai. 25 segundos eu vou precisar desse negócio aqui. E o meu irmão vai chegar e vai esse negócio aqui, né? E começa, galera. É todo mundo assim. Você vai quebrar um. Vai estourar tudo aqui dentro. Misericórdia. Não abre esse negócio. 7, 6, 5. Misericórdia, coisa ruim, mano do céu. Ainda não vou pra todo mundo aí, ó. E vamos comemorar. Misericórdia. Meu caneco. Vamos ganhar agora. Puta, poxa, que bagunça que eu tenho que pra tudo agora.